Lavras confirmou o primeiro caso de coronavírus. Segundo a prefeitura, se trata de um homem com idade inferior a 60 anos que voltou de uma viagem de cerca de 3 semanas no Rio de Janeiro. Ele está internado em estado e o estado de saúde dele é estável. O prefeito falou sobre o caso. Roda aí. Hoje se confirmou o primeiro caso da cidade de Lavras. Esse paciente já vinha sendo observado e monitorado já há alguns dias através da vigilância epidemiológica. Ele acabou evoluindo com um pouco de mal-estar e febre, teve no Rio de Janeiro 20 dias atrás, foi internado, submeteu-se a uma tomografia e hoje saiu o exame de sangue dele, então houve a confirmação do primeiro caso de coronavírus aqui na cidade. Isso já era uma coisa que era esperada, a coronavírus vai chegar mesmo, né? Não tem como que nós não tivéssemos casos contaminados, mas isso sempre acende um sinal de alerta, o coronavírus acaba circulando na comunidade, os outros parentes dessa pessoa, desse cidadão, eles estão passando bem também e estão em isolamento, cumprindo a quarentena, porque isso pode acontecer com todas as pessoas, né?